Bom dia. Bom dia. Você é expositor? Cláudio Fernandes. Expositor? Isso. Tô brincando. Chega. É show, papai. Agora bata a mão. Valeu. E aí, doutor? Beleza? Olha aí, pessoal, o anfitrião da festa aqui, ó. Mocegão. O anfitrião somos todos nós. Todos nós, mas esse camarada que cria esse evento maravilhoso aí, famoso Mocegão aí, o trabalho Estamos dele é esperando incrível. todo mundo aí, hein? Vamos embora, embora. pessoal. É show, papai. É show, papai. Coisa Olha, de cinema isso aqui, viu? é coisa pra cinema. Coisa pra cinema. Olha o Show, papai ou não? Show, papai. Ele é original ou não? É show, papai. Olha que maravilha o trabalho do Mocegão, pessoal. Coisa incrível aqui, tá? Moça maravilhosa pra quem trabalha com machetaria aí, ó. Pra entalhe de madeira, pra planha manual, é top. Segue esse camarada aí, ó. Só tem a nata hoje aqui, ó. Tudo bom? Show de bola.
Cara, a cacheta tá... Essa aí tá 50. Tudo em ordem, né? Tá bonito, ó. É show, papai. É show, papai. E aí, Também. coisa pra cinema não? Coisa pra cinema, né? Vai usar os caras.